Opa, beleza, Marcos, aqui com vocês de novo. Tá vendo aqui agora uma notícia que caiu um avião aqui no interior de São Paulo. O avião mal decolou, já explodiu. Caiu e explodiu, ou explodiu e caiu, não sei. Eu acho interessante porque eles estão cada vez mais colocando muita tecnologia nos caminhões, nas carretas aí. E os aviões estão voando. Do mesmo jeito que voava há 30 anos atrás, não tem nada mais de tecnologia embarcada. Eles deveriam modernizar bem a frota. Mas infelizmente não é isso que está acontecendo, né? Estamos em 2021 e as coisas continuam como se estivessem em 1980, 1970. Acidente do tipo que aconteceu hoje com o aviãozinho lá não deveria acontecer mais nunca, não deveria mais acontecer, porque nos tempos que nós vivemos hoje, a tecnologia avançada do jeito que tá, já era para ter um sistema que resolvesse esses problemas. Mas infelizmente não temos, né? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Se não for inscrito, se inscreva, deixe seu like. A linha vai com pressa. Vai com Deus. Correu e parou ali no farol. Tem hora que dá a impressão que a tecnologia está correndo ao contrário. Cada vez mais evoluindo, ficando mais caro. Deveria ser o contrário, deveria cada vez mais evolução da tecnologia, ficando mais barato as coisas. Mas é isso daí. Golzinho chique, bem conservadinho o golzinho. O pilarzão do viaduto já está sendo
sendo feito emadeiramento aí pra encher de concreto. Já tem um do outro lado cheio, pronto. Tem um paredão ali do outro lado. O pessoal na frente do shopping, o pessoal que tá se vacinando. Bom, vou parando por aqui. Obrigado por ver os vídeos do nosso canal. Se cuidem. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.